Vai deixar a câmera do lado? Muito bem, então. Estamos de volta, né, nesta sexta-feira. Uma sexta-feira bem diferente, né? Mudança do clima. Uma mudança, digamos que, acentuada no clima do Rio Grande do Sul, né? E nós estamos com o Tendência Entrevista, né? Tendência Entrevista que agora me ouço bem. Tendência Entrevista que nós temos sempre aqui um entrevistado. Hoje nosso entrevistado não pôde comparecer e nós resolvemos então que vamos mostrar para você as câmeras, né? Que está aqui na outra janelinha que nos mostram tão bem a nossa cidade. Nós temos tido uma série de situações que nos levam a muitas reflexões. Estas reflexões são de que nós, com o passar do tempo, nós não temos, na verdade, o controle sobre muitas coisas, né? E hoje à tarde eu conversava com uma pessoa que está ligada à vida parlamentar e uma pessoa muito ativa, né? E nós vamos trazer aí esta entrevista na segunda-feira, aqui no Tendência Entrevista, que é com o deputado Gabriel Souza, né? E ele falava da sua passagem né, agora, no próximo ano, pela sua presidência da Assembleia Legislativa, né? Ele será o presidente da Assembleia a partir de fevereiro. E aí falou dos projetos, dos planos e de todas as coisas que tem ele para fazer pela frente. Então, conversamos com o deputado Gabriel Souza hoje à tarde e na segunda-feira nós temos a entrevista dele aqui no Tendência Entrevista na íntegra, né? Vamos falar agora das últimas horas. O Vinícius Emanuele provavelmente nas próximas horas vai nos dar também uma parcial, né, sobre o que está acontecendo aí com o nosso clima, né, com o nosso clima. Clima que se transformou completamente, ficou uma coisa de louco, né, uma coisa atípica. A temperatura caindo vertiginosamente, a máxima será de 16 graus aí, no sábado e no domingo, então se prepare porque a coisa vai ser bastante diferente, né? E a campanha política que está na grada vai ser já vai ter um andamento um tanto quanto molhado, né? Entre nomeações e coisas outras e tantas coisas, tenho para dizer aos senhores o seguinte, ainda sobre o que falamos hoje à tarde com o nosso entrevistado, em entrevista que você vai ver na segunda-feira, falávamos sobre o Instituto de Previdência do Estado, o IP, e sobre o que é preciso fazer com a máquina para que a máquina consiga funcionar, a máquina do Estado, tão difícil que tem sido, né? Os prefeitos e os governadores tem tido tantos problemas, né? Então, o que, que se há de fazer, o que, que se pode fazer, né? Muito complicado tudo isso. E nas eleições que vêm aí agora, nestas próximas eleições, é a hora de se fazer a equalização dessas coisas, a hora de fazer com que as coisas funcionem melhor, no seu município principalmente, e isto precisa ser trazido à baila. Essas eleições municipais vão fazer com que tudo se transforme ou fique como estava antes. É a responsabilidade do seu voto, não é? Há a necessidade de que se transforme as coisas. Mas aí as pessoas ficam fazendo manobras estranhas, votando muitas vezes errado ou naqueles com os quais dizem publicamente não concordar, não concordam,
E aí tudo fica igual, mas não tá bom, tá ruim, e parece que a vida inteira está tudo complicado. Por falar em complicação, quantas coisas têm tido que acontecer para que a gente se convença que a necessidade de nós reestabelecermos a ordem das coisas, retomarmos. Essa retomada é um discurso que permeia todos, autoridades, políticos, autoridades de todas as áreas. É preciso que se retome e que se resolva se esse novo normal, como estão dizendo por aí, ficar, ele não pode destruir o motor que toca a nossa sociedade. E disto é que nós vamos falar agora. Casos confirmados no Rio Grande do Sul, 200.427. Dos 185.523. E a taxa de ocupação de leitos em UTI está em 73,5%. Ela está caindo, tem reduzido bastante, não é? Os municípios que foram infectados até agora, 494 municípios, não é? Que são 99% dos municípios do Rio Grande do Sul, não é? E 497 municípios compõem o estado do Rio Grande do Sul. Então, não sei mais o que dizer. Além disso, sobre o Covid-19, o que se tem para dizer sobre o Covid-19 é que ele real e definitivamente tomou conta de fato de todas as nossas classes sociais e hoje acreditamos que aí já na ordem dos 96% do nosso território nacional e aqui no Rio Grande, 99%. Então, se você pensa que isso é brincadeira, que ainda dá para andar por aí sem a tal da máscara, que tudo pode dar certo, que tudo vai acontecer. Não, não vai, não será assim. Nós precisamos, definitivamente precisamos, de ordem nesta questão de se controlar esta pandemia. São muitas manchetes que temos vistos sobre a pandemia, sobre a vida do dia a dia. A gente vai ali, sites, vai ver a notícia na televisão, vai ver os sites de notícia e sempre temos notícias que realmente nos deixam, ou se não muito mal, nos fazem pensar, não é? Coisas que eu tenho acompanhado, né, e que é legal a gente trazer para vocês, é que a deputada federal, que é uma moça evangélica e que agora, segundo as investigações da polícia do estado do Rio de Janeiro, é a mandante do assassinato do seu marido, que era pastor, não é? Teria ela comprado a arma que matou o marido e um dos enteados teria sido executor e vários deles, dos enteados, teriam participado da execução, no planejamento, na aquisição do armamento, na transformação dos depoimentos que foram dados para a polícia, no dificultar a investigação. Então a flor de lis é lá uma flor que não se cheira muito, né? Não é flor que se cheire. E agora ela vai ser denunciada pela Comissão de Ética do Congresso Federal, e aí vão abrir uma comissão lá e ela vai poder ser naturalmente processada e investigada pela justiça comum, mas eu estou dizendo isso para vocês porque trata-se de alguém que diz ter muita fé, trata-se de uma pessoa que está ali falando das coisas de Deus. Olha, imagina, matou, foi executora intelectual do marido e fez com que um dos filhos executasse o pai de criação. Esta mulher é deputada federal, não é por muito tempo, viu? Não é qualquer pessoa, não é? Então, diante disto tudo e com todo este invólucro que nos permeia, não esqueça, 200.427 infectados, 4.852 mortos,
recuperados 185.523. Taxa de ocupação das UTIs, de novo, 73,5%. E municípios já infectados, 494. 99% dos municípios que compõem o Rio Grande, que perfazem o número de 497. O programa de hoje foi mais curto, já que por isso não podemos contar com o nosso entrevistado, mas no programa de segunda-feira, não deixe de acompanhar. Nós temos essa entrevista muito rica, muito proveitosa, com o deputado estadual Gabriel Souza. Então, é na segunda-feira. Um bom fim de semana para todo mundo. Fique com Deus, fique com as nossas câmeras lá, que estão mostrando agora a travessia de Imbé, Tramandaí. Muita chuva nesse momento aqui no nosso litoral norte e em todo o Rio Grande do Sul. Provavelmente não melhora até segunda-feira, segundo o Instituto de Meteorologia. Então, é um final de semana bem diferente e que você vai ter a oportunidade, finalmente, de ficar aí recolhido em casa, sem ser só pelo motivo do coronavírus. Quero agradecer os nossos patrocinadores, são eles a WebSul Telecom, sempre ligada em você, é uma empresa de comunicação aqui de Tramandaí, e que está sempre aí junto dos tramandenses e do pessoal de toda a nossa região. Se você precisa de uma internet na sua casa ou na sua empresa para resolver realmente as suas questões de comunicação nesses dias de muita demanda, onde se compra de casa, se trabalha em casa, faz-se videoconferências, WebSul Telecom, ligada em você, está no rodapé do vídeo, não deixe de chamá-los, eles vão resolver o seu problema. Sindapa, a segurança patrimonial e a sua segurança residencial. Em Tramandaí, em Imbé, não tenha dúvida, Sindapa faz a sua segurança com muita qualidade, competência e o que é mais importante, você fica totalmente seguro na sua empresa e na sua casa. E ainda temos a Tiamari Bueno lá nas Sopatas para buscar o seu pet em casa. Ele vai voltar cheiroso, vai voltar sem pulga, vai voltar, muito legal o seu pet para casa. E ainda tem o Clubinho das Sopatas. No Clubinho, o seu bichinho sendo sócio vai ter descontos. Tem telebusca, hotel e creche para bicharada. Com o Valdeci lá na Doutor Flores em Porto Alegre para fazer a manutenção do seu equipamento fotográfico e das suas lentes. Por fim, temos o Julius Hair, aonde você telefona e aí marca o seu horário para dar aquele tapa no visu, para cortar o cabelo, para você se sentir melhor. São os nossos patrocinadores, são aqueles que têm caminhado conosco aqui no Tendência Entrevista. Vamos ficar curtindo aí a câmera na travessia Tramandaí Imbé, aonde você com certeza vai chegar à conclusão que nesta sexta-feira à noite a grande pedida vai ser ficar na sua casinha encolhidinho, porque há muito frio e chuva lá fora. Então, nós voltamos na